Não tem coisa melhor do que uma roupinha gostosa para dormir. Se tiver em promoção, então, melhor ainda. Melhor ainda. E se tiver a qualidade da Sandra Tese, melhor ainda, não é, Sandra? E a Sandra nos separou aqui alguns modelinhos que estão com preços, assim, ó, arrasadores, gente. E aqui não tem só aquela peça pesada, porque as pessoas estão vendo liquidação de peça pesada, não é, Sandra? Sim, mas é que o tempo está tão instável que a gente tem vendido, junto com as peças pesadas, a promoção de verão também. Um saldo de verão. Saldo de verão. Então, a gente... Posso ir mostrando? Pode. Não, gente, esse, falem que amor isso aqui. Esse daqui não é verão. Ó, quer dizer, mas são três peças. É um que de tecido liganete. Esse é um liganete. Liganete. Então ele tem o casaquinho, esfriou, botou o casaquinho com a blusinha e a calça. E a calça. Ou seja, a gente toma o banho, logo que a gente toma o banho e tá em casa, tu quer botar o casaquinho. Uhum. Pra dormir, tu quer ficar com a manga curta, tira, né? O casaquinho. Então ele é perfeito pra isso e essas três peças são maravilhosas. Daí ele dentro, é liganete e esse daqui é cotton. Esse é um... É, olha aqui, é um, ó. Dentro dessa mesma linha, tem esse aqui, que daí tem a regata, com a calça estampada e o casaquinho. Olha que show isso aqui. Esse aqui é... Ah, eu acho tão prático. Uhum. Esse aqui eu acho lindo. Esse daqui é maravilhoso. Olhem que pijama lindo, gente. Ele é todo com renda no punho e ele tem a calça preta, comprida, com essa blusa aqui, que nem parece um pijama. É, isso daqui é uma tela de lycra, pode se dizer. Sim. Né? Com a renda, é um tule de lycra. Não, ele tá lindo, chama. Tá lindo. Muito lindo. Essas peças de liganete, elas estão por R$99. Só? Só. Esse aqui já é uma... Olha aqui, ó. Esse aqui já é um mais grossinho, aquele ali. Esse aqui também é R$99. Esse aqui tá lindo também. Esse é, ele tem calça comprida, esse ó. É com calça comprida, que é um liganete. E esse aqui é para uma senhora, para uma pessoa que... Que quer alguma peça mais grossinha, mais, não é? Não, mais arrumadinha também. É uma moda mais senhora, né? E esse daqui é mais calça. Quentinho, com a calça tá. comprida. Esse aqui, que preço que ele fica, Sandra? Esse daqui, deixa eu ver. Fica mais ou menos R$89. Tá, isso aqui, gente, é só uma amostra, porque tem muito mais daquelas araras. Aqui o saldo do verão. Olhem o que tem de saldo de verão. Que isso parece uma blusinha. Parece uma blusinha com a telinha atrás. Até dá pra usar como uma blusinha básica. Olhem o shortinho de graça. Todo de print animal. Não, isso aqui tá muito feminino. Esse aqui é a liganete com o... Tá. Esses estão quanto, Sandra? Cotton. Olha esse aqui, que lindo. Esse aqui está... Ah, esse daqui está R$99, vai sair R$69. R$69, e esse? E esse aqui, de R$132, vai sair R$99. Imagina. Não, os preços estão arrasadores. E aqui, olhem a paixão. Esse, isso aqui é apaixonante, é, né? Que são dos cachorrinhos, pra quem ama um cachorro. Tem cachorrinho e tem gatinho. Ai, misturado. Eu gostei que esse aqui, a perna é mais curta. É. Esse aqui é um pescador. Olha que amor. Esse é um pescador. Uma graça. De cotton. Esse daqui é R$89. Tá. Esse é R$89. Olha que lindo, esse azul, gente. Olha que lindo. Esse é a calça comprida. Esse não é pescador. Ai, ele é uma delícia também. Não, ah, não. Ah, esse daqui não é um cachorrinho. Esse daqui são... É cachorro. Olha que amor. Olhem este aqui. E esse aí é dos cachorros. Também tudo do cachorrinho. Ó, todo do cachorrinho. Esse daí é pescador. Os chinelinhos, que a Sandra tem os de verão, de verão e tem os de inverno. Uhum. Aqui, uma linha masculina que também está em promoção, não é, Sandra? Sim, também não. Os pijamas masculinos da Sandra são ótimos. De liganete. Olha que delícia. R$99 também. R$99. Então, esse programa está indo no Dia dos Pais. Quem não comprou presente no Dia dos Pais, tem que vir que venha buscar um pijama desses. Ah, e tem os chinelos também. Os masculinos, tu diz? Masculinos, R$50. Tá. E aqui, gente, como aqui na Sandra, a Sandra também trabalha com coisas pra cama e pra banho, as colchinhas, os cobre-leites estão com promoção também. Com 20% de desconto. 20% de desconto. Acho que é essa do turno. Peraí. 174. E lindos, não é? É? Tem de patchwork, tem várias estampas. Além disso, tem lençóis, toalhinhas de lavabo, toalhas de banho, toalhas de rosto. Enfim, tudo aquilo
que é pra gente curtir a casa quando chega de noite, com muito conforto, muita qualidade, muita coisa linda. E a gente encontra aqui na Sandra Tese, que fica na Ramiro Barcelos, na Galeria Vila Rica, bem de frente pra Ramiro Barcelos, quase esquina aqui com a... Com a Praça Júlio de Castilhos. A Sandra Tese, que tem mais de 45 anos a loja, é uma loja que é conhecida pela sua qualidade, pelo produto super bom e por esse atendimento super querido aqui da Sandra e da Graça. E a gente espera vocês aqui para aproveitarem essas promoções, porque isso aqui, ó, gente, não sai de moda, a gente compra, usa, é investimento. Investimento, não usa esse ano, usa o ano que vem.